Olá galerinha, tudo bem? Então esses dias eu não consegui postar vídeo porque eu não tava passando muito bem, tá? Mas agora eu voltei, tá? Vou contar a primeira vez que eu levei a Mel na casa da minha madrinha. Então nesse dia a gente já tava se organizando desde cedo, que ia ter um churrasco, delícia. Daí a gente tomou banho, a gente arrumou tudo. A Mel claramente ia tomar banho no dia seguinte. Não, dia anterior. E daí, tudo mais, a gente passa até um perfuminho extra pra dar aquele cheirinho bom. Eu não lembro o perfume que a gente tinha passado, porque já faz muito tempo. E daí, a gente chegou lá. Minha madrinha tem uma cachorra que se chama Porva, mas eu chamo de Porvinha. Ela é toda branquinha, daí tem umas manchinhas pretinhas. E o rabinho curtinho. Daí, quando eu coloquei a Mel no chão, as duas já viraram amigas. Botaram fogo no parquinho, no caso, fogo na casa. Que uma correr pro lado, correr pro outro. Nossa senhora, não sabia nem que era quem. De tanto que uma ia pro lado, ia junto. Ainda mais quando ganhava um petisco, porque eu levava petisco naquela época lá pra casa, pra ela sossegar. Caso que ela comece a passar bem, essas coisas. É por isso que eu levo petisco. Levava. Daí eu tinha que dar pra Porva também. Nossa, elas viraram amiguinhas rapidinho. E as duas parece que são irmãs. Literalmente, se alguém tá comendo, se a Mel vê e a Porva vê que a Mel tá olhando pra algo, a Porva já olha de volta, já olha também. As duas viraram irmãs. Literalmente, mas não são. Nem sei se a Porva foi adotada, foi comprada, mas as duas agem como irmãzinhas. Eu adoro isso. Enfim, tchau galerinha.